Olá, Vanis! Estamos aqui para o primeiro look de Halloween. Como vocês já devem ter reparado, este look é inspirado numa das enfermeiras cegas do Silent Hill. Silent Hill, para quem não sabe, é uma gama de jogos que também já tem filmes e as enfermeiras cegas são os monstros e são estes bichos que eu estou a mostrar aqui. Elas normalmente aparecem assim, com a cara tapada e são bastante creepy e como eu adoro esta personagem, vou ir fazer um look inspirado nelas. Eu tirei algumas dicas também de um vídeo do youtuber Pink Stylist, que eu vou deixar o link por baixo, porque eu queria saber mais ou menos como fazer este look e ele tinha umas dicas fantásticas, por isso eu tive que ir ver. Além disso, eu já comecei este vídeo com a touca de látex aplicada e com as sobrancelhas tapadas. Vocês precisam de tapar as sobrancelhas por causa de usar látex em todo o rosto e para isso podem usar vários métodos, como aquele da cola que eu já usei noutros vídeos, ou então com Spirit Gum. E a touca cola-se com Spirit Gum e depois cobre-se com látex. Por isso, se querem saber como conseguir este look completamente bizarro, continuem a assistir ao vídeo! Vamos então começar por aplicar látex com uma esponja por todo o rosto. E é bom aplicarem com uma esponja e não um pincel, porque o látex vai estragar qualquer pincel que vocês tenham. E de seguida vamos fazer um bicudinho com algodão. Isto serve para criar mais conforto e para tirar algumas formas do rosto. De seguida vamos colocar látex à volta do olho. Muito cuidado para não pôr látex dentro do olho, ok? E depois vamos aplicar um pedaço de algodão. Isto para tornar o processo um pouco mais confortável. Eu modifiquei este passo um pouco, pondo uma daquelas rodelinhas desmaquiantes antes do algodão e depois vamos aplicar látex por cima do algodão para depois aplicamos uma folha de lenço dividida a meio, ok? Para ficar ainda mais fina por cima do látex úmido. E o processo é sempre o mesmo, látex, folha de lenço, látex, folha de lenço. Seguida, vamos aplicar esta fita cola que é assim opaca, sabem? Na diagonal, por cima dos lábios, para cobrir bem, bem os lábios, ok? Não deixem nenhuma frincha descoberta, porque depois vamos ter que passar látex por cima e nós não podemos comer látex, ok, pessoas? Por isso, muito cuidado com este passo também. E a seguir este passo é a mesma coisa de sempre, látex e papel, látex e papel. Depois apliquei também uma tira de fita cola assim na cana do nariz, até mesmo até baixo, mas depois não vamos tapar o nariz, ok? É para cortar ali em baixo, este é só para tirar a forma do nariz e ficar assim uma cara mais redonda, sem ter formas humanas. Por isso muito cuidado a usar tesouras se vocês forem menores de idade, peçam ajuda aos vossos pais. Se bem que eu duvido que os vossos pais vos deixem fazer esta maquiagem se vocês forem menores, mas muito cuidado assim com tesouras perto da vossa pele, ok? Eu sou uma pessoa maluca, não tentem copiar-me. E depois vem o processo longo e moroso de aplicar látex e folhinhas de lenço por todo o rosto e por toda a máscara e aplicar várias camadas. Eu acho que apliquei cerca de 5 ou 6, eu não estive a contar, mas é várias camadas. O processo é muito simples, aplicam o látex, colam a folhinha por cima, aplicam o látex outra vez, depois outra vez a folhinha, até terem o resultado assim, ou seja, uma cara mais uniforme, sem ter muitas imperfeições, ao que vos pareça. E a minha ficou assim, após as camadas todas. Depois vamos pegar em Spirit Gum, que é o género de uma cola para maquiagem, e vamos aplicar por toda a máscara, ou seja, por todo o rosto, pela cabeça, onde nós conseguimos aplicar, ok? Isto é para depois segurar melhor as ligaduras. E agora chegou a altura de nos ligarmos. E eu estou a usar ligaduras normais, ok? Compra-se na farmácia. E estou a enrolar à volta do rosto. E dei várias voltas. Vai ficar mais ou menos opaco.
e vocês conseguem respirar bastante bem com isto, por isso não se preocupem. Parece que eu não consigo respirar, mas eu consigo, acreditem. E no fim, depois cortem a ligadura e colem com um bocadinho de spirit gum, só para não ficar aquela ponta solta. E agora, de volta ao látex líquido, vamos voltar a passar por toda a máscara, ok? Isto vai ajudar a fixar melhor a ligadura e a deixar a forma um pouco mais plana, ok? Não ficar tão levantada. Por isso, apliquem algumas camadinhas disto e depois ela tem que secar bastante bem. Aqui eu estou só aqui a arranjar a forma do olho, porque ficou uma ligadura um bocadinho perto do olho, e aqui estou a secar. Muito cuidado com as tesouras, mais uma vez, ali estava com uma tesoura perigosamente perto do olho. E aqui estou a secar o látex. O secador ajuda a secar mais rápido. E agora, com uma mistura de água e café, vou passar por toda a máscara para dar assim um ar envelhecido. Eu resolvi aplicar com um pincel mais pequenino porque isto estava a pingar imenso. Depois, com um spray de tinta de cabelo preto, vamos passar por toda a máscara. Muito cuidado para não borrifarem no olho, como esta esperteza fez aqui. Isto dói bastante, ok? E eu fiz isto duas vezes, ainda por cima. Este passo é para dar um aspecto mais queimado à coisa. Depois, com uma tinta em creme preta, vou cobrir todo aquele olho que me resta com o preto. Vou também passar um pouco na linha d'água e à volta, e também na ligadura que está à volta, ok? Não há qualquer problema. Ainda com a tinta em creme, fiz alguns pormenores na máscara para dar um ar mais envelhecido e queimado. Depois, com aqueles eyeliners de feltro, ou lá como é que se chama, fiz algumas veias pretas por todo o rosto também, onde me apeteceu. E com o lip liner avermelhado fiz mais veias. Esta parte ficou um bocado desfocada, por isso peço desculpa por isso, mas sou eu a fazer veias, basicamente. Veias. Depois, com sangue falso, também fiz alguns pormenores na máscara. Esta parte aqui é mesmo ao vosso gosto, vocês veem como é que fica melhor. Eu continuei sempre a acrescentar coisas até achar que estava satisfeita com o resultado, e aqui estou a aplicar sangue falso, porque é sempre necessário num look de Halloween. E depois troquei para o meu fato de enfermeira, que fui eu que fiz, com uma bata antiga, e usei uma tinta da Krylon, daquelas pinturas faciais, para tornar o pescoço também um bocado mais sépia e sujo. E depois também peguei numa sombra preta para fazer aquele ar de queimado e de sujo e de terror. E depois, com umas tintas em creme vermelhas e azuis, fiz mais veias com um pincel muito, muito fininho, ok? Estas veias eu depois também repeti nas pernas e nos braços, mas não mostrei aqui, só para vocês terem uma noção. E fica assim, como estão a ver. E pronto, bonis, este é o look final. Eu depois acrescentei o meu chapéu do terror, uma lente de contacto e a minha faca ou serra. E ficou concluído o look. Espero que tenham gostado. Vemo-nos no próximo vídeo. Um beijinho enorme. Tchau!